Selecionamos algumas perguntas das nossas redes sociais e uma delas é: qual a melhor persiana para a área de serviço? Aí vai entrar a questão de umidade, né? Se tiver muita umidade na sua área de serviço, as mais indicadas são as telas solares, as horizontais de PVC 25mm e 50mm, pois não absorve umidade e é mais fácil de limpar. E se não tiver muita umidade no ambiente, você pode estar utilizando a rolo blackout. Ou horizontal de alumínio, que são ótimas opções. Selecionamos mais uma pergunta das nossas redes sociais, que é: quanto custa uma persiana instalada? As nossas persianas a gente envia elas completinhas, com buchas, parafusos e suportes necessários, além do manual de instalação para que você consiga instalar na sua residência. Caso você deseje um profissional para instalar sua persiana, você pode estar entrando em contato com algumas plataformas, como por exemplo a Get Ninjas, para encontrar um profissional aí na sua região. Outra pergunta que eu recebi é: esse modelo Kit Box não tem modelo de furinhos como nas persianas tradicionais? Bom, acredito que você esteja se referindo à tela solar. E ela não é indicada colocar com a Kit Box porque as guias elas servem para bloquear 100% a luz no ambiente. Por isso que a Kit Box é utilizada com tecidos blackouts. Esse foi mais um Papo de Janela. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se você tiver alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Quem sabe a gente não responde no próximo vídeo.